aquele que não me ouviu. Porque eu ri de Deus. Eu ri do Espírito Santo de Deus. Eu fui deste lugar. Deus me cheirou. Deus me renovou. Mas ainda tem mais. Se você der lugar, ainda tem mais. Ainda tem mais. Deus está neste lugar. Deus ainda está fazendo o Sharabandai, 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 Sharabandai,
aceite agora a sua canta. Ele manda me dizer, é canto e a subindo, é canto, ela sai. Ricardo!